Estamos em Nova York, onde terminou hoje o festival de Ondosk. Mas mais de 350 mil pessoas, na maioria jovens, vieram celebrar a música e a paz. Os maiores nomes do rock and roll passaram pelo palco durante este fim de semana. Este foi um dos maiores eventos de música em todo o mundo. Por agora é tudo que nesta reportagem, a nova parte de Nova York. Maria Carolina, jornalista de Lisboa.